quanto representa a incorporação de equipamentos, recursos e verbas para a Ceguá? Caro eleitor, quero também dizer para vocês que muitas das conquistas que tivemos a âmbito federal, e como é o caso do PAC, que era um programa de aceleração do crescimento do governo, muitos dizem assim, viria de qualquer maneira para a Ceguá. Quero dizer a vocês que se não fosse pela ingerência, pela gestão política que os vereadores fizeram, que os prefeitos fizeram, os municípios pequenos, como é o nosso caso de Aceguá, Lisiane, não teriam sucesso nessa empreitada. E com o PAC nós recebemos caçambas, recebemos motoniveladora, ou seja, patrola, e recebemos retroescavadeira para compor também o parque de máquinas do município. Então é muito importante, Lisiane, embora as críticas aconteçam, essa ingerência política. É interessante, Edmundo, a gente destacar que muitas vezes nós somos criticados porque não é esta a função do vereador, vocês vão a Brasília, a função do vereador é legislar e fiscalizar. Mas nós, né, Edmundo, nós entendemos que o eleitor esperava mais da gente, que o munícipe esperava mais de nós. Então, nós resolvemos fazer esse trabalho, esse braço político em apoio a estes programas, que se o município não fosse em Brasília, não gestionasse, não reivindicasse, muitas dessas conquistas ou destes programas que hoje a Ceguá tem não teriam vindo, porque se não fosse nós batermos na porta e dizer olha, a Ceguá quer, a Ceguá necessita, a Ceguá precisa, talvez hoje nós não tivéssemos, né, Edmundo, essas conquistas para dizer graças ao trabalho feito através do Fórum Regional, através do CIDEJA, que os nossos municípios hoje podem contar com um excelente parque de máquinas. Com compromisso, trabalho e fé, unindo o campo e a cidade.